I still think in the sunset. You know I never wanna make you upset. Now that I become that a heart will fuck it, I'm paid, lady. The body be fresh out the cage, I'm still the same. The minimum wage, they tryna keep up, so they stalk on my page. They do what I say, they tryna get saved. They line up for me like they cop in the J's. I told them get right, so I can get A's. Can't believe you tried it, bitch, you play. Quebrar o juramento vai ser transformado em pedra pela maldição do mandamento da verdade. O mesmo se aplica ao hospedeiro de mandato. Se violá-lo, ele não pode resistir. Pelo jeito, nem esse demônio antigo conseguiu evitar o medo da morte. Bom, eu não o culpo, já que ele estava lutando contra ele. Pois eu sou o mais poderoso e reconhecido por todos. Você deveria agradecer. Enquanto eu for seu aliado, a sua vitória está certamente garantida. Eu estou sem força nas mãos para segurar a espada. Por quê? Também não consigo usar o meu poder mágico. Qualquer um que fique diante de mim com ódio no coração perde a capacidade de ferir os outros. O mandamento não funciona nele? É claro que não funciona. Por que eu deveria guardar rancor de um ser tão fraco e ridículo como você? O que eu sinto é pena. O orgulho do leão. Eu me chamo Escanor. Guarde na memória antes de morrer. Chama por tudo. Meus ataques não têm efeito em você? Quem disse isso? Você engoliu meu sol? Quem disse isso? Sol cruel, quem decide aqui? Sou eu. Morra. ¿Eso es todo lo que tienes? Esperaba una batalla menos decepcionante. ¡No, es imposible! ¡Ayuda! ¡Es tu turno, Verocchio! ¡Ahora morirás! Aquel que ose ponerle un dedo encima, milady, tendrá que vérselas conmigo. ¿Con quién crees que estás hablando? Un simple humano no es rival para el rey león de Rocio de los caballeros negros. Un debilucho como tú no es digno de proclamarse rey. Es irrisorio. I am on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the